Pessoal, complementando o vídeo aqui, eu vi que tá tendo só umas fitas zebradas ali. Vou pedir, que a polícia tá sendo parceira nossa 24 horas aí também. Ela esteve na reunião com a gente junto com a Defesa Civil lá na nossa base. A gente fez um plano de contingência lá para fazer um belo trabalho. E a polícia deu todo o apoio aqui ontem à noite. Foi um trabalho exemplar de todos. Queria agradecer a sociedade também, que na hora que a gente pediu o apoio lá em questão de água, alimentos para os voluntários que estavam trabalhando intensamente, foi na hora atendido pela sociedade. E a todos que ajudaram aí e tiveram boa ação aí. Então eu vou pedir a Polícia Militar para me dar um apoio aqui em cima, ostensivo aqui. A gente vê uma melhor forma de isolar esse local. Tinha muita gente e criança aqui no local, tá, pessoal? Eu não quis filmar as pessoas aqui para não colocar imagem de ninguém e expor ninguém. Mas o risco aqui tá muito grande mesmo, é coisa muito séria. E não acabou ainda, ó. Água como é que tá escorrendo aqui ainda, ó. Então, agradeço a Polícia Militar, agradeço a todos aí. E tamo junto, pessoal.